Fala, Geekers! Eu sou a Gabi e você está no canal Gabik. Hoje eu tenho um gameplay muito divertido para mostrar para vocês que eu fiz com o meu amigo Patrick. Eu vou deixar as partes que ele tá falando no gameplay com a fotinha dele aparecendo. Então, se preparem porque tá muito divertido. Vocês vão amar. Vão lá, hein? Tem Bora! umas fases que eu. Aquela fase do gelo, eu já consigo passar ela com muito mais facilidade, velho. Nossa, tô muito feliz! Mentira! Sim! Nossa! E eu passo muita raiva com ela. Nossa, meu Deus Quando do céu! chega ali naquela parte do gelo estreitinho, você tem que ir pulando. Ai, é do gelo! E ela ainda! Vamos embora, vamos embora. Vai, cowboy. O meu é o cowboy. Ah, você tá com o cowboy. Ó, tô rápido, hein? Você já tá onde? Tô lá na frente, eu sou o segundo. Tô no segundo lugar. Ô, filho, você tá rápido, meu. Agora o meu resolveu dar um delay e o meu tá burro. Ai, o meu caiu, peraí. Ai, vai. Que ódio, eu já tô lá naquela ponte. Já tá na ponte? Ai, eu caí de novo, que ódio. O meu tá dando delay, velho. Ele tá meio lerdo. Ai, sabe o que eu falei que eu tava Ai, que boa? Agora ódio! Eu tô Como caindo. que você faz pra ir? Como é que você faz pra ir esse? Ai, eu tô só caindo! Ai, que ódio! Aqui, olha Ai, só. Vai, Você já conseguiu sair? Não, eu tô aqui. Ai, meu Deus! Ai, ai, ai! Ai, nossa, eu tô caindo! Ai, que ódio! Você tá onde já? Eu já tô do outro lado. Tá o Eu quê? já tô no trampolim e já tô chegando lá. Passei! Nossa! Ai, passei, passei, passei! Ai, caí de novo! Ai, que eu fui eliminado! Você passou? Que ódio! Não! Ai, por quê? Onde você tava? Você eu não consegui te passou? achar. Uai, eu tava naquela parte lá do trem que fica girando e tem que passar numa ponte bem pequenininha, estreita. Você tava na ponte estreita ainda? É, eu tava lá, eu não consigo passar nem nunca. Você tem que ir pulando, oh, aí você tem que calcular. Ai, gente, essa fase também é fácil, vamos lá. Você tem que eu tô calcular te acompanhando aqui, aonde que tá o seu bonequinho. E, tipo, calcular o movimento que ele vai fazer também. Se for igual o meu, lembro. Não, mas eu quase passei antes da fase fechar ali e ser eliminada. Porque eu caí várias vezes, mas na última, antes de ser eliminada, eu quase passei. Só que aí eu pulei. Meu Deus! Eu pulei errado. Ó, isso aí, isso, pelo jeito que você tá aí. Eu tô indo, eu tô indo, eu tô indo. Eu tô muito viciada nesse jogo. É, já tá vendo? Ele caiu, ele foi tentar fazer ali pra ver qual que era. Aí, ó, já fui sair, ó. Cuidado, cuidado! Ai, eu nem gosto de ficar na beirada porque tem uns que empurram. Tem uns que é, são muito maldosos, velho. Não, você não sabe, você não disse que eu fiquei na beirada e o próprio bonequinho foi sozinho. Que ódio, meu. Isso é o fim, velho. Ó, oh, vai, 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 vai. Oh, isso, aí, nossa. É só isso, foi? Quase. Você foi a sexta, quase, hein? Quase. Eu fui na ponta e se ele tivesse um pouquinho mais de delay, eu tinha caído pra fora. Tem um do tobogã, aquele do tobogã que você fez, Olha, sabe? Esse aí eu nunca fui. Eu só vi ele Não? no Fall Guys. Eu nunca tinha visto ele aqui. É, meu filho, esse daqui é difícil também. Olha, difícil só um que caramba. Morre. Só um que morre, só um que morre. Cadê você? Deixa eu achar cheio. Cuidado, vai. Ih, ó. Esse eu sei. Você já tá viciadona. Ai! Já tá viciadona mesmo, hein? Não, Gabi, não corre, não. Vai pulando, igual o povo tá pulando. Você fica mais tempo, isso. Quando você pula, você fica mais tempo. Ai! Não, não! Você derruba, você derruba! Ai, meu Deus! Não, meu Deus! Ai, que Agora ódio, eu tenho que esperar terminar pra eu poder pegar meu dinheiro. Ai, que Nossa. ódio! Quase! Não, esse daqui dá pra ficar na. Que isso? Você
teve um bolinho que ficou o negócio até o final. Que fim. Mas você viu, velho? Eu já melhorei bastante. Você viu esse que ganhou? Sim, o que que tem? Ele parece muito Peter Pan. Sim, eu acho que ele que é o estilo do Peter Pan. Vamos lá de novo, vamos lá de novo. Agora eu vou ganhar. Isso aí, a gente vai chegar lá juntos. Não sendo aquele do tobogã. Ah, o do tobogã você já foi? Eu fui ele. Já. Eu não... Chegou uma hora lá que eu não consegui, não. Eu perdi, eu não sei como é que é quando chega na parte da água, não. Ah, esse aí acho que não tá. Isso é fácil, Patricão, isso é fácil. Tá bom, eu vou ficar até aqui atrás, esperando o povo ir. Olha o povo me empurrando, para. Olha o que é que tá. Ai, eu te achei. Ai, tô aqui atrás, esperando o povo ir. Não, que burrice. Gente, só porque esse é o mais fácil, agora tá mais difícil. Oh, que merda. Gente, eu tô dando muito delay com o bonequinho. Não, meu também tá dando muito delay. Empurrei um ali. Oh, gente, o meu caiu porque ele escorregou de barriga. Sério? Sério? Ah, que merda, tá dando muito delay. Olha, me empurraram. Não. Merda, olha só. Ai, que merda, o meu não quer dar não, véi. Mas por que que não quer dar? Ele tá muito doidão. Ai, peraí, acho que eu vou, Você conseguiu? Ai, que medo, não. Você tá me vendo? Você tá ali atrás de mim, Patricão. Vai, corre. Vai. Ai, que ódio. Nossa, que raiva. Quase, véi. Menina, sabe o que tá acontecendo? Lembra que você falou que o seu boneco ia ficar parado? Aham. Uhum. O meu tava dando tá ficando parado. Ele não tava ficando parado, mas ele tava meio que dando umas travadinhas, sabe? Ah, igual o meu. Fica dando aquela corrida no mesmo lugar, né? É. Esse daqui é muito difícil, véi, porque já fica eliminado. Ó, meu tô caçando aqui. Vamos sair, então. Mas eu acho que tem que esperar pra poder vir a recompensa, eu acho. Não. O seu você sai e dá normal? Uhum. Ah, é verdade. Muito obrigada, Patrick, por ter me viciado nesse jogo. Ah. Porque eu tô viciada. Ai, ele é ótimo, né? Eu amo. Maravilhoso. Ele é muito... Como é que é? Aquelas negócios de distribuição, sabe? Aquelas... Sim, tipo... gincana, né? Isso! Ah, essa eu já passei, ó. E ela é fácil. Esse também eu já passei. É muito fácil. Vamos lá, Patricão. Você tá na frente, véi. Levanta a pelada. Tá aí... É? Levanta a Nossa, que é ruim. Eu vou ter que... Nossa, ligar minha bonequinha. Tô aparecendo a explicação pra cima. Aí eu não. Ai! Você mesmo tá martelado, você tá na frente! Ai, meu Deus! Sai! Ai, eu tô sem vida! Nossa, tô levando muito martelado! Eu tô levando muito martelado! Sai! Ai, eu já tô quase lá, Patricão! Ai, eu caí! Ai, eu tô aqui! Eu tava quase lá! Ai, sai, fala! Sai, fala! Aonde você tá? Vem, eu tô levando muita martelada. Ai, eu tô aqui, na... tô aqui na frente já, tô aqui na frente. Olha, eu já tô na rampa. Ai, eu tô... Nossa! Ai, eu fui eliminada. Quase que eu consigo, véi. Você não tá entendendo. Eu era... Tinha 15 vagas. Era 16. Aí tinha 15 que tinha entrado, faltava um. Tinha um cara na minha frente, ele pegou. Quase que eu peguei. Ah, eu vou sair, então. Volta aí. Vamos ver. Agora tem que ir, pelo amor de Deus. Véi, eu não acredito. Ser eliminado naquela fase fácil é muita vergonha. Ué, ah não. E aquela de pular que meu bonequinho tá travando, né? Que triste.
Aí ela de novo, hein? Ela de novo. Ela de novo. Agora a gente passa. Agora quero nem saber. Agora a gente passa. Vai. Ih, eu tô atrás de você, Patricão. Ai, gente, ela é pipolada. Olha, eu sou o primeiro, eu tô na frente. Esse é o primeiro, velho. Eu tô pulando pra tentar chegar rápido. O meu tá muito devagar, o seu tá rápido, velho. Por que você deixa seu bonequinho rápido? Ah, eu também não sei. Ai, eu levei uma bolada de canhão. Nossa, eu tô aqui na frontona já, eu acho que eu vou ser o primeiro a passar. Você vai ser um dos primeiros, velho. Ai, eu tô levando boa. Nossa, eu fui o primeiro a passar, passei. Você já passou? Eu tô indo pra rampa. Cadê? Deixa eu te procurar aqui. Ai, eu tô chegando. Ui, eu fui a quarta. Ai, eu tô te vendo. Ai, gente, tô aqui. Uhul, final 21, mano. A gente passou. Ai, eu tô aqui, sim. Vamos pra segunda fase junto, meu filho. Ah, chegamos na final. Pronto, logo, pra gerar um monte de boneco. Ai, vamos ver, Sucesso! Tomara que seja uma fase fácil. Ai, a do tobogã. Ai, que tudo! Você já chegou nessa parte do tobogã? Você chegou? Sim, eu já cheguei. Só que eu nunca passo da parte do... Essa parte. Porque eu caí na água. Ai, que louca lá. Eu também caí na água. Burro. Ai. Ai, que raiva. Ai, que burro. Ai, que merda. Aqui, mas você chegou na parte da água já alguma vez? Já, eu já cheguei a entrar no tobogã. Ó, eu tô indo pro trampolim. Eu também tô indo pro trampolim. Ah, você tem que... Ah, eu tô na água. Demorou, a gente tá na água junto. Nossa, oh, como é que a gente faz aqui com a água? Como é que a gente faz aqui com a água? Ai, meu Deus! Que isso? Você tem que pular! Meu Deus! Meu Deus! Ai, meu Deus! Nossa, eu caí! Nossa, eu caí muito! Peraí! Ai, que ódio! Que ódio! Você conseguiu? Gente, eu consegui passar no olho de furacão! Eu tô no olho do furacão. Eu fui eliminada. Nossa, mesmo passando no olho do furacão. Sabe, eu passei do olho do furacão umas três vezes. Nossa, eu amei ele. Amei. Só que agora é só pegar o jeito. Foi porque a primeira vez que eu cheguei na parte do tobogã. Na verdade, pra mim, o dia pra chegar no tobogã. Depois que eu cheguei no tobogã, eu acho que é mais fácil. Ah, é. Eu acho que, tipo assim, talvez depois que passa o olho do furacão. Porque até o olho do furacão... Deixa eu ver onde que o povo tá. Ah, por aqui, ó. Aqui tá mais perto. Ah, eu já caí de cara. Essa daqui tá quase tudo reto. É tudo reto? Gente, tá tudo reto. Olha aqui o ai, tá filho sem mãe. Me empurrou. Passei. Cadê você? Já cadê você? O meu tá travado. Não, peraí, destravou. Ah, tô te vendo. Vai, pula. Nossa. Você passou? Passei. Eu vou te esperar, então. Você tá ali, eu vi. Não vi. Nossa. Eu tava na rampa. Eu sei, eu tava te assistindo. Na hora que você pulou, você caiu de barriga e parece que travou, né? É. Ah, que ódio. Agora vai lá. Ai, você aqui... é pra você. Ah, essa aqui é péssima. Ah, essa é fácil, velho. Ó, me procura aí. Vai aonde que tá a multidão pra você poder pegar o bonde. Me procura aí que... Deixa eu te achar aqui. Eu sou aqui. Bom, Cadê? Achei. Só que você tá perto de um outro aqui. Eu não sei quem que eu tô seguindo. Eu acho que... É isso, eu tô seguindo você. Que ódio! Ai, que ódio! Ó, aí você espera. Não, você tem que esperar. Não, ai, meu Deus! Que ódio! Você tem que esperar. Peraí,
É, eu tenho que ir com calma. Peraí. Chega na linha preta e espera. Espera. Ai! Ai, que ódio! Você tem que chegar na linha preta e esperar. Ah, não vai na dar, hora que a bolinha for, aí você corre que dá tempo de você ir. Corre. Já corre. Tem 5 pessoas. Que ódio, não vai dar. Corre. Nossa! Ai, que raiva! Ai, não vai dar. Ai, que ódio! Nossa! Ai, que raiva! Eu vou sair. E eu sou bom nessa.